gente já vai grampear, só se tiver alguma coisa pra... Esse aqui tá solto? Ah, eu já vou grampear. Esse aqui pode devolver pra ele, que é o Rogério, né? Sim. É, esse aqui também pode me dar aqui, que eu já, se for o caso, já confiro a identidade. Não tem nada então pra autenticar, né? Só tem uma identidade aqui, é isso? Tá, esse também pode devolver pra ele, né? Ai. Mas tem que autenticar, não? Tem. Onde é que tá a original? Ah, certo. Daí eu vou conferir tudo, tá? Daí a gente entrega lá pra ele.
O senhor é o seu Mário, é isso? Isso. Ah, então tá. Pode deixar aí, Léo. Obrigada. Ótimo. Isso já fechou. Epa. Isso aqui não vai dar para morar hoje, porque tem coisa. Né? Não, é tudo assinatura digital. É da Segville? É. Sim. Tudo digital, tem no Verso. Hum? Sim, né?
Não, ele é credenciado. A empresa passou procuração para, acho que, o senhor Daniel, é isso? E o Daniel outorgou poderes para o seu Nelson. Como credenciamento, o documento, o termo de credenciamento dele não está assinado pela empresa? Mas não está. Eletrônica. Não, não, termo não. Isso aqui não é. O que está falando de eletrônica é a junta comercial, que é o. Não, mas eu estava falando dos documentos eletrônicos, né? Esses documentos todos foram assinados eletronicamente, só se passou algum. É isso? É, né? Pelo menos eu vi todos eles sendo assinados eletronicamente. É isso? Bateu? Certo. Não, isso eu sabia, eu só não sabia de procuração, em termos de credenciamento. É, a gente está recebendo inclusive contratos também. Sim, não, conta. O contrato também, o documento pode ser feito pela empresa e aí a gente encaminha. Por isso que eu te perguntei aquele dia, a gente encaminha o texto do contrato por e-mail e se a empresa tiver assinatura digital, a gente está aceitando. Não, não digo nem isso. Eu digo no caso só que nem aqui, por exemplo, credenciamento, declarações, tudo, não tinha nem atentado a situação que já poderia assinar digitalmente, entendeu? Ah, ok. É, Leonardo ou Guilherme, vocês querem recolher ali? E aí a gente já pode. Pode passar isso para o Guilherme. Pode passar e daí vem aqui comigo abrir os envelopes. Aí a gente já. Não, eu também tenho, só que eu não sabia que eu podia usar para isso. É, não há nenhum impedimento, né? Se a empresa tem, se a gente aceita. Claro. Daí facilita, né? Só uma observação, alguém tem, todos conferiram, tem algo a comentar, tudo certo, nós teremos que estar, tá. Então tá bom, então queres que eu abra aí pra ti, daí? Isso, abri, e daí tu já grampeia pra mim, pode ser? Pode grampear, pode carimbar, perfumar, já fica tudo certo, né? Acho que não sei se abrir direito, né? Passa isso pra mim que eu já vou. Carimbão. Ah, não fiz direito. Vou analisar e depois a gente passa para eles, tá bom? Aí eu te chamo.
encaminhar as propostas para os senhores analisarem. Vocês têm que trocar.
Eireli, você não é, né? Eu sou IPP. Ah, você é? Tá. Aqui a Eireli não é, né? IPP, né? Quem quer IPP? Todo mundo é IPP? Deixa eu pegar ali os... Exclusiva, nós temos que conferir. Poderia a empresa não cumprir os requisitos e ainda assim estar presente, né? Certo, então vamos lá. É, observações aqui em relação a... O senhor tem alguma manifestação a fazer? Como? Sim, eu quero justamente ouvir as considerações dos senhores para saber o que eu devo levar à diretoria financeira, que tem o coordenador de contabilidade que vai fazer essa análise. Não, mas eu gostaria que o senhor viu alguma inconsistência em alguma das planilhas? É isso que eu pergunto, porque eu tenho que levar dele. Não, só dele que não tem vale transporte, vale alimentação também. É porque assim, a planilha é uma referência, os senhores sabem, né? Para a gente partir para os lances, mas não necessariamente ela desclassifica, né? Só se tivesse alguma coisa aqui, não fosse apresentada, né? A gente tem o licitante, depois ele pode readequar a sua planilha ao lance, obviamente, se a gente tiver alguma dificuldade, a gente pode promover alguma diligência. Eu observei que são três convenções categoria de convenção coletiva de categoria distintas aqui, certo? Sim. É que aqui o que aconteceu? Aqui você usou a convenção coletiva. Não, eu digo salário base mesmo, né? Aqui o salário dele está, o salário normativo 1.410.08. É o da Convenção Coletiva dos Comerciários, imagino, né? Que até eu respondi um pedido de esclarecimento no site, não sei se vocês chegaram a analisar. Aí a Vigisol é a do Asseio e Conservação, é isso? É, a sua o senhor não juntou aqui a Convenção Coletiva da categoria. Qual que é a convenção? Ah, é que eu não vi. É porque o pessoal imprimiu, né? Deixa eu ver onde é que tá aqui. Ah, sabe o que é dúvida? Porque se ele ganhar, o salário vai ganhar R$300 de pagamento. Então, se ele ganhar, ele não vai ganhar nada. Não quer dizer. Vamos lá, estou lá. A empresa fornece alimentação no desconto do funcionário. Vou encaminhar para o nosso financeiro, então. Vocês aguardam um minutinho, vou suspender a sessão. Fiquem à vontade, podem tomar um café, mas a gente não pretende, né? É uma análise rápida, como eu disse. É só para verificar se os requisitos mínimos estão sendo cumpridos. Sim,
Deu? Podemos retomar? Certo. Bem, da análise aqui, a contabilidade tem que as propostas todas cumprem os requisitos. Podem publicar, você vai fazer parte do processo, né? Você vai aparecer aqui. Bem, só confirmando, 5R está com preço R$3.454,69, é isso? Uhum. BIM com R$3.380 e Vigisol com R$3.403,04, ok? É menor preço aqui então, é Vigisol, né? Não, peraí, calma. Não, é BIM. BIM está com menor preço. Aí, então, nos lances, 5R primeiro, depois Vigisol. 5R, qual o lance? 3.300. Vigisol? 3.200. BIM? R$3.349. Vigisol. R$3.100. BIM. R$3.049, é isso? Uhum. Vigisol? R$3.020. BIM? R$3.000. 5R? R$2.999. Vigisol? BIM? 85? 5R. 2.984. Vigisol. Tá em 2.984. Não, tá. Então. Tá 2.984. BIM. Sons. Vigisol. Tá em 2.980. Tá em 2.980. Não, 2.989. Ah, desculpa. Foi ele. Tá em 2.979, agora fiz de sol. 2.978, não, você deu 79. Não, ele deu 79, eu dei 78. Não, você deu 79. É porque tá. Você. É porque assim, ó, tá. Quando ele parou, tava 5R com 2.984 e o Vigisol com 2.980. Uhum. Daí você deu 2.79 e o senhor deu 2.78, é isso? Isso, 2.978. E aí agora alguém deu 2.97. Quanto?
Agora é 5R. Tá em quanto? Desculpa. 2978. Tá, então. 2970. Certo. Digisol. Sem lance? E o que, que podemos melhorar? Não, 5R. Sem chance. Então, tá. Guilherme, tá ok ali? Sim, vim já. Ah, então tá bom. Já vou. Não sei dizer. Ah, o senhor diz área azul? É. É, te perguntar para Guilherme e Leonardo, sabem dizer se estão cobrando área azul? Estão. Não? Sim. Nesse período agora, acho que não é eu voltar. Agora não. Agora não. Tinha uma amarelinha no carro ontem lá. Eu tenho que pagar. Eu vi uma amarelinha ontem no carro ali ontem. Não estava cobrando. É, como a liberação do quadrinho de ônibus a última vez, não estava área azul. Mas não sei, ontem eu pus passeio de um área azul, mas se eu precisar aqui, deve ter foda. Agora eu venho, cara. Esse meu carro nem pode ser. Então? Santo Mano, tudo de aí? Tem esse cara de aí, tá? Tem de aí. Tem? Tem? Aqui também pode regularizar depois, mas como o senhor é de fora, né? Mas aí não pode regularizar pela internet? Não sei. Que eu saiba, não. Talvez porque o Léo saiba. Léo, sabe dizer se pode regularizar pela internet? Não. Não tem essa opção, né? Eu acho que não é porque se der um bloquinho, né? Tu compra isso, não aquele. Pega um bloquinho. Né? Tu compra ele com o seu fogo, paga um valor a mais. Ele dá um bloquinho pra ele voltar. Mas não, eu já vi. Um jeito também é assim. Eu já vou ligar pra cidade e já mato tudo de vocês, tá? Isso. Só vou conferir os documentos de habilitação. Uhum. Aí já. Eu só te fazer uma pergunta, vai ser feita uma inserção na central hidrográfica novamente ou não? Não. É aquela máquina grande que tem lá, foi pedido, tem, que é uma unidade só, né? Tem a jato de tinta, tem a laser. A laser já de tinta, né? E aí tem uma lá que é... A princípio sim, porque diminuiu, né? Sim. As quantidades diminuíram. É, mas a gente vai acabar com ele agora, né? Porque daí quando você... Estacionamento rotativo está funcionando, tá, senhores? Até as 5 da tarde ali, o estacionamento rotativo, aham. Estão cobrando, tá? Aí não sei se... Mas eu vou te dizer que essa área aqui, se eles passam, é uma vez no dia. Talvez com sorte, né? Talvez com sorte.
Então, ontem meu carro ficou ali fora o dia todo, eu não tomei. Hoje está ali em mas é porque quando eu cheguei, já tinha passado. Ah, então. Também não disse que eu guardo. Certo, então. Ganhador até segundo, como é que é? Até prova contrária aqui, né? Tem que saber o se... tem que... Não, digo, tem que saber se, não... se os documentos aqui estão ok, né? É. Então, a federal está aqui, né? Mesmo a estadual. Municipal. Propostas, de quatro projetos. Não é só por isso, mas não é o nosso foco, né? Nosso foco é central de foco. É. E complica muito a página. Deixa eu ver se desliga ele. Ah,
já perfurei, vê se agora tá. Aí daí vai esse por último, tá? Vai assim. As pessoas ainda estavam em office, pai? Não, todos já voltou normal. Não, depende do setor, assim. Tem vários. Tem funcionamento diferente. Então tá, então vamos ver aqui. Então ficou o menor valor aqui, ficou. Né? Só vou, eu vou mandar para impressão daí. O Léo tá por aí? Aquela outra que pediu ali era proposta também? Não. Os três estão aqui já? Estão aí já. É, eu só fiz aquela lá. Eu vou encaminhar então. Hã? Eu vou encaminhar a ata, né? Ah, ele deve ter ido fazer ligação. Ele disse que ia ligar, né? Não ia? Ah, é verdade. Olha, aqui a gente não vai entrar nessa. Eu não faço essa análise. Quem fez a análise foi a contabilidade. Se o senhor quiser fazer alguma observação quanto a isso, quiser entrar com recurso, tiver alguma dúvida. Oi? Qual é a observação que o senhor tem? O que o senhor tem a falar? Qual é o seu posicionamento a respeito da observação dele, seu Nelson? Oi? Nenhum. Ele sabe que não pode? Olha, eu desconheço isso aí. A gente presta serviço pra tudo que é o grande, né? Mas a gente tá à disposição. Se o senhor tiver alguma dúvida. Só queria que eu observasse lá. Na verdade, assim, a intenção de recorrer, né? Eu vou então formular aqui as suas razões resumidamente, aí o senhor deve então recorrer. Ele tem que explicar pelo menos o porquê. Isso, exatamente. Porque não é só dizer que é de simples, mesmo que eu falo. A empresa do simples só pode prestar serviço de remédio. Mas não é um serviço técnico, não é um serviço especializado. Nossa, isso a gente até já enfrentou. Teve uma empresa que, inclusive, não sei se foi a sua, mas uma empresa apresentou impugnação e tem até parecer jurídico nesse sentido. Não se trata de serviço especializado. Fique bem claro isso. Deixa eu ver, pode observar então? Vou observar sim, só quero. Inclusive, nosso contrato social consta que a serviço de laser. Só olha aqui atrás nas. Certo, a empresa BIM é consultado segundo demanda, manifestou interesse. Escolheu o objeto da empresa no contrato social e consta, inclusive. Sim, pode participar. Não tem que poder participar, pode, mas aí tu tem que sair do simples. Isso, mas não, aí veja isso. Só, aí é uma questão não que não comporta aqui esse tipo de coisa. O enquadramento depois é com a contabilidade, né? O que a gente não tem como, em sede de licitação, fazer esse tipo de fiscalização, fazer esse tipo de análise ainda. Você isso é quando, né? Você a empresa não tivesse como objeto de. Né? Função, mas o objeto está no contrato social, inclusive. Se tu pegar no contrato social, tu olhar ali o serviço de impressão a laser, a parte de serviço de fotografia. Não, vou agora colocar as razões do recurso. Eu ia mandar, mas agora ele resolveu recorrer. Tá, então o que que eu vou. Manifestou-se. Não, desculpa, só coloquei aqui. A empresa tal manifestou-se. No seguinte sentido. Não, ainda não. Esse não dá ainda porque eles estão analisando, né? Ou não? Eles vão brincar? Estou perguntando o que é que eles estão brincando.
É isso aí, o documento de habilitação. Aham. Pode, claro. Manifestou-se. Eu vou abrir aspas aqui, o senhor faz as suas razões, por favor, então. O que o senhor quer que eu coloque? Que as duas empresas, tanto a Bruno Sol como a Chico Eca, elas são simples. E aí a família delas teria que ser apresentada desenquadrada da Receita Federal. E sua, o que tem que ser desenquadrado da Receita? O simples. Não, mas tudo bem. Mas só para eu dar um pouco de sentido à frase, né? Eu tenho que fazer... Ele paga o imposto único. Tá, mas então veja só. Não, isso o senhor depois detalha no seu recurso, sim, certo? As duas empresas são optantes do Simples, é isso? Isso. São optantes do Simples. E aí, o que mais? Aí eu tenho que apresentar a planilha. Mas a planilha não se classificava mesmo assim. Deveriam, então, ter apresentado planilha. Ou apresentar a próxima planilha que ele vai apresentar para o senhor. Então, mas então, mas é por isso que a gente diz. É que, o que acontece? É, mas veja só, seu Mário, é o seguinte, ó. Essa planilha, ela é orientativa aqui, certo? Uma vez que a empresa listante se sagre vencedora, ela vai ter que readequar seu preço, né, sua proposta comercial e apresentar aí a planilha definitiva, ok? Certo. Aí... Pois é, aí para ele apresentar uma planilha definitiva, ele teria que ter apresentado a planilha desenquadrada na Receita Federal. Pois é. Aí o senhor tem que dizer, aí nós temos que... A senhora só observa ali e aí depois então... As duas empresas são optantes do Simples, deveriam ter então apresentado planilha, eu não estou conseguindo só concluir o seu pensamento aqui, deveriam ter apresentado planilha... Com lucro normal. Com lucro normal. Mas não pede lucro real. Com lucro normal, certo, vou colocar aqui. Em seguida foi lavrada a presente ata. Sim, sim. Certo. Vou enviar então para impressão. Só que calma, que eu tenho. Oi? Eu tenho um negócio que também está faltando. Você me perguntou se eu ia manifestar a intenção? Sim, eu estou analisando aqui, né? Eu disse só, posso só rapidinho questionar também. A parte de questionamento da planilha deveria ter sido no momento da abertura de proposta, e não no final alguma coisa. Não, agora é. Na verdade, assim, a intenção de recorrer na parte de recurso. No pregão ela é única, ela é ao final, sim, tá? Até. Claro que o que foi suscitado poderia ter sido, se tivessem suscitado, a gente poderia ter esclarecido oportunamente. Entendi. Como não foi suscitado nada, o contador, ele se manifestou e deu o parecer favorável. Deixa eu ver. Tem que ser duas, não pode ser só uma. Mas a outra tá aí. Não, a outra sim, não é mas é essa que aqui, é sistema e PROC? Eu só coloquei ela na frente. As duas certidões da falência e concordato que a gente tem recebido. Essa é do CIDO, aqui que é lá no CIDO, como é que é? Não, essa é do CIDO, né? Tá, dá uma olhadinha aqui, listante. Para ver se é isso. Essa é do CIDO, é outra. Vamos lá, então. Vamos ver o que tem de... Conversa lá com ele, que ele vai te explicar, também não entendi. O que é? Não, só manifesta a intenção lá que eu não apresentei. Depois eu volto para ele. Mas se puder esclarecer para a gente, porque na verdade, assim, ó, como se trata de habilitação, a gente tem condições de promover uma diligência, certo? Esse é um pouco mais simples de resolver, isso, né, senhor? Isso, é só pegar a aula, tá? A atenção tem que ir lá no próprio buscar a falência concordada. Mas daqui a falência concordada? Não, isso é simples, isso aí. É da empresa? Essa é que assim, ó, eu não sei se eu peguei na licitação anterior, tá? Mas assim, o EPROC hoje está fazendo isso. Agora ali eu tenho que ter atenção, eu acho. Não, mas o documento pede falência concordata, os dois, tá aqui os dois documentos. Isso. Não dá para entender, eu não...
É, na verdade, aí se eu não sei, mas eu não sei se... Pediu os dois documentos aqui, ali. Ó, quer ver, ó? Aqui, ó, deixa eu abrir um pouco mais aqui. Ele apresentou ele aqui, né? Aqui, ó. Tá exatamente igual a outra licitação. Nós vamos fazer uma diligência, tá? Porque isso é uma questão que a gente não vai levar adiante, a gente vai colocar nas suas razões de recurso, mas a gente vai aproveitar o momento para fazer essa verificação aqui no site, porque está muito, está praticamente igual. Sim, mas vai ser levar possível, né? Se tem o fato é criminal, não é da falência. Você tem um número de certidão aí? Não, da falência de morada está atrás. Falência de morada está certo. Não, isso mesmo. Não, isso é fato. Tem que ter a deprópolis, a gente já implementou isso numa outra licitação e resolveu. Só que assim, o que acontece? Ó, ela tá diferente. Aqui, ó, Rogério, quer ver? Ó, o que acontece? Deixa eu mostrar para vocês. Nós tivemos na licitação anterior. Na verdade, essa mudança no Tribunal de Justiça, ela só acarreta confusão nas licitações, né? Porque já teve licitante que esqueceu, inclusive, de juntar esse documento, esse segundo documento. Então, acaba... Oi? Sim, exatamente. Não é motivo para a gente desclassificar, né? Mas eu vou colocar aqui... Primeira vez que eu vejo qualquer coisa nesse tipo. Aqui passou batido pelo seguinte, porque na anterior a gente tinha, como são dois documentos, e se refere a EPROC, que é a que tem que vir junto com a falência, era para ser a mesma coisa. Eu diria, falência concordata, né, Lúcia? Na verdade, assim, ó, a gente pediu dessa vez, porque teve um licitante que impugnou e queria que a gente incluísse atestado de capacidade técnica e a falência.
antes mesmo do parecer jurídico, fizemos uma pequena retificação edital por entender que, por se tratar de serviços contínuos, seria interessante incluir. Mas o parecer veio no sentido de que não é obrigatório exigir falência e concordato. Tá? Então, esse tipo de coisa acaba só, às vezes, atrapalhando, né? O licitante, quando... Justamente essa que são dois documentos, né? Quem é que tira essas certidões? É você, Rogério? Não, Marta. Ah, tá, porque seria interessante dar um... Não sei qual... Estão conseguindo ali, não? Deu? Ah, tá. Não, só porque senão a gente pede orientação, porque a gente não costuma... a gente não... A gente recebe na licitação, né? Mas sim, não é a gente que tira, né? Então tem, às vezes, uma facilidade ali no site do TJ, talvez... Já vou lá. Tá, mas tu olhou no teu e-mail para ver se chegou? Porque o fato de... Ah, veio essa mensagem. Então pode imprimir para mim, fazendo um favor? Porque isso aí é importante também para juntar aqui. Isso. Sim. Thank you.
você... A empresa não tem isso lá, né? É isso que eu tô pedindo agora. Que nada impede de encaminhar por e-mail, tá? Eu só tô tentando achar aqui o nome dessa certidão, né? Vamos ver aqui. Certidão de falência concordata e recuperação judicial. Opa! Falência concordata emitida pelo EPROC, eu acho que é. É, mas essa aqui também é emitida pelo EPROC, entendeu? Essa outra que foi juntada aqui também é emitida pelo EPROC. Falência o quê? Concordata e recuperação judicial. Judicial. Pode carimbar e mandar todo mundo rubricar, tá? Carimbar, pois. Esse nosso carimbinho aí. Quer que eu mando por e-mail? Pode mandar. Esse aqui? Ah, não, aquele redondo não. Escolhi já pra deixar. Meu Deus, mas por que fica em letra maiúscula, né? Nossa, velho. Obrigada, Guilherme, deixa comigo. Ele vai mandar pro e-mail ali, ó. Aí a gente vê se consegue. Se eu te dar um de falência.
emitida pelo sistema EPRO, que é isso? Pelo sistema EPROC. EPROC. É, se bem que essa aqui também foi emitida pelo sistema EPROC, só que ela é uma certidão civil, né? É. Certidão civil no metal. Oi? Não, mas tem que deixar aqui, né? No mínimo, né? Porque esse aqui depois a gente não entende, né? A outra dele é mais genérico, mas essa aqui... É que aí a gente não lembra o que aconteceu, sabe? No dia da sessão, fica mais complicado. Certo. Mas vou colocar aqui. Isso. Então, só para constar aqui o que ficou. Ó. Constado sobre a interposição de recurso, a empresa BIM manifestou intenção no seguinte sentido. As duas empresas são optantes do Simples. Deveriam, então, ter apresentado planilha com lucro real. A empresa Vigisol observou que a licitante juntou certidão de falência concordata de recuperação judicial, número tal, acompanhada da certidão, número 87, ambas emitidas pelo Poder Judiciário de Santa Catarina, quando correto teria sido
ajuntada de falência e concordata emitida pelo sistema EPROC do Poder Judiciário de Santa Catarina. Daí fechei aspas também. Na ocasião, a pregoeira promoveu diligência no site do Poder Judiciário de Santa Catarina, mediante solicitação da referida certidão número tal, número tal não, é número 47803, aquelas que vocês já assinaram, né? É, que acompanha a presente ata, ok? Algo mais vocês querem que eu observe aqui? Tá, vou dar uma olhada então. Só dar um salvar aqui para não perder tudo que foi escrito, né? Vamos dar uma olhada aqui. Não, se veio a correta, eu também já faço constar que a gente recebeu, dá contratado. É, mas eu acho que essa que veio é igual, tá? É, essa foi pra mim. É, mas essa é igual. Essa é igual a que tá aqui, tá? Essa... Vamos ver aqui. É do mês passado, né? É, agora tem que saber. Vamos ver aqui. Ué, acho que eu tô abrindo duas vezes o mesmo. Pera lá. Vou abrir aqui essa aqui. Oi, Mari. Olha só. Certidão civil. CND da EPROC, porque eles estão alegando que é diferente a CND da EPROC. É isso aí. Aí vou deixar assim. Aí depois. Qualquer coisa vem pra gente também, né? O atesto. Então tá bom. A gente vai deixar isso pro jurídico daí resolver também se manifestar. Meu Deus do céu. Ela mesmo falou que a única que sai da EPROC é essa, mas ela já vai tentar ficar atualizada também. É, mas daí vai acontecer o mesmo que aconteceu aqui, né? Daí a gente não consegue pegar. Certo. Léo, podes descer lá para imprimir? Sim. Podes imprimir quatro vias para a gente, tá? Aqui todos rubricaram, né? Rogério, mas eu tô, você não tinha rubricado os documentos de habilitação, eu acho. Dá uma olhadinha, por favor, porque só tem duas assinaturas aí. Vou rubricar, acho que não. Só tem duas, né? Tá vendo? Essa é a minha e essa é dos outros dois listantes. Não.
isso, pode deixar aí. Obrigada, não. Imagina. Ah, tá bom. Vai precisar sim, vai precisar assinar a ata. De novo, vou ter que colocar os negócios. Oi? Não, nós precisamos aguardar a assinatura dos senhores, tá? Tá vindo aí. O que tiver de encadernação, que é muito pouco, vai ser pedido fora. Daí tem que aguardar. Ah, é? Uhum. Mas é que também já vinha sendo assim, bem... Já... Sim, era... Não, bem... Eu lembro que tinha... Tinha, não? É, exatamente. Mas estava contemplado, né, no contrato anterior. Mas como mudou, né, no passado, como se tinha cópia... É, exatamente. Mudou. Essa aqui, a minha, eu preciso juntar isso aqui, tá? Na verdade, eles já rubricaram, mas essa minha via tem que colocar esse aqui, ó. Só vou rubricar. Aí esse aí tu pode passar para eles conferirem, cada um para cada um, né? E aí esse aqui. Né? Se quiserem dar mais uma conferida, né? Thank you.